Programa Dia a Dia no Ar. Oferecimento Supermercado O Novo Barateiro, o supermercado que mais vende barato em Itabela. Cartão Viva Saúde, planos acessíveis para toda a família. Faltou gás ou água mineral? É só ligar para Gerogás 981280809. Limpar serviços de limpeza, coletando resíduos e mantendo a cidade mais limpa. E Orquídeas Galerias, uma loja inteira de novidades, Travessa Jarugóis, no centro de Itabela. Olá, meus amigos, bom dia, olá, meu povo, olá, minha gente. Sejam todos bem-vindos a mais um programa Dia a Dia no Ar. É isso aí, seu programa diário de informações, sempre de segunda a sexta, de 11h50 até às 13h. Hoje, 7 de outubro de 2019. Eu sou o Fernando Rodrigues, vamos estar juntos até 1h da tarde com muita informação, notícias de toda a nossa região, extremo sul da Bahia. O que estiver acontecendo, você vai acompanhar conosco a partir de agora, aqui no Dia a Dia no Ar. E é claro, quero ver a participação da galera. Nosso telefone 981159495. Pode participar aqui com a gente, enviando fotos, vídeos, também áudios e, enfim, dando a sua sugestão de pauta aqui no nosso Dia a Dia no Ar. Tá no ar para você. Obrigado a você de todo o extremo sul da Bahia, onde quer que esteja aí também, acompanhando a nossa programação, que você pode acompanhar pelo Facebook, Instagram, YouTube e também pela plataforma do Bahia Dia a Dia. Iniciando mais uma semana, que a sua semana, que a nossa semana seja repleta de muita alegria, paz e muito amor, sem dúvida nenhuma, viu? E o seu final de semana, como é que foi? Foi legal? As energias voltaram total aí, foram revigoradas? Que legal, né? Vamos iniciar mais uma semana com muito trabalho e muita paz, sem dúvida nenhuma. Sejam todos bem-vindos ao nosso programa Dia a Dia no Ar. Desde já, um abraço aí aos nossos amigos em Guaratinga, você de Itabela, Monte Pascoal, Trancoso, Arraial, você de Porto Seguro, nossos amigos de Cabralha, meus amigos em Itajimirim, enfim, muita gente ligadinha com a gente, né? A partir de agora, já ouvindo aí e assistindo o nosso programa. Na hora do seu almoço, na hora do seu descanso, você relaxando e conferindo todas as informações, ficando muito bem informado com o nosso Dia a Dia no Ar. Programa iniciando uma semana muito recheado de informações e muita coisa boa para você. Vamos então conferir os destaques para esta edição. Eleição do Conselho Tutelar de Itabela é adiada. Guaratinga elege novos conselheiros tutelares. Dois jovens e uma criança baleados em Eunápolis. Polícia recupera pertences de família refém. Trio que planejava assaltar, né, uma casa lotérica em Porto Seguro. Presos aí, um assaltante na casa lotérica. Porto Seguro goleia aí Vitória da Conquista no Intermunicipal. Estas e outras informações você confere a partir de agora aqui no Dia a Dia no Ar. É isso. Até às 13 horas, informações com credibilidade e imparcialidade levadas até você, né? Tá valendo aí a sua participação pelo 981159495. É o nosso telefone. Pode enviar fotos, vídeos, áudios e sempre, claro, dando também aí a sua sugestão de pauta. Como é que está aí o seu bairro? Como é que está a sua cidade? A sua região? Enfim, pode mandar a sua sugestão aqui para o nosso Dia a Dia no Ar e vamos, a nossa equipe vai estar sempre trabalhando para estar buscando estas informações e mostrando aqui para você no nosso programa Dia a Dia no Ar até às 13 horas com você.
Lembrando mais uma vez que estamos aí, né, no Outubro Rosa, este é o mês de outubro, e estamos vivendo a campanha aí do Outubro Rosa, que acontece até o dia 30, e a nossa equipe vai estar buscando reportagens, vamos estar trazendo aqui pessoas no nosso estúdio do Dia de Anuar, para estar dando informações sobre a prevenção do câncer de mama e do colo de útero, né? Informações importantes, você vai estar acompanhando aqui durante este mês, no nosso programa Dia a Dia Anuar. Participe 981159495. Obrigado a você, né? Compartilhando nossas lives também. Muito obrigado mesmo. E é isso aí. Continue compartilhando e participando aqui do nosso programa. Até 1 da tarde, com muita informação de todo o extremo sul da Bahia, notícias de toda a nossa região. Você acompanhando conosco aqui no nosso programa. Muito bem. Não sei se você ficou sabendo ou já está informado, né? Mas vai ficar informado agora sem dúvida nenhuma. A eleição do Conselho Tutelar de Itabela foi adiada. É isso aí. Você está vendo aqui neste momento imagens do Colégio Arquimedes. Colégio Arquimedes, onde seria realizada aí a eleição para a escolha dos conselheiros tutelares de Itabela. E, infelizmente, a eleição foi cancelada. Pois é, a eleição eleitoral para o processo de escolha dos conselheiros tutelares de Itabela foi remarcada para o próximo domingo, dia 13. A votação seria realizada neste domingo, dia 6, mas foi adiada pela comissão eleitoral devido a um erro de impressão no número de uma das candidatas das cédulas de votação. Em Itabela, 24 candidatos, é isso mesmo, serão 24 candidatos, disputam as vagas aí e também as vagas de suplentes. A votação acontece no Colégio Municipal Arquimedes Ernesto da Silva. E no distrito de Monte Pascoal, lá em Monte Pascoal, a votação será na Escola Municipal Manuel Ribeiro Carneiro. E em Montinho, lá em Montinho, acontece também na Escola Carlos Alberto Parracho. É isso aí. As eleições no próximo domingo, o próximo domingo será no dia 13, viu? Será realizada no horário das 8 da manhã até às 17 horas. Portanto, se programe aí, viu? Portanto, a eleição aí foi cancelada, né, neste domingo, devido aí a um erro de impressão, né? Teve um erro de impressão, portanto, o promotor acabou cancelando as eleições para este domingo. Mas é sempre bom lembrar que as eleições irão acontecer no próximo domingo, dia 13, e você, é claro, deve exercer aí o seu papel de cidadão, é isso aí, exercer o seu papel de cidadão, porque as eleições irão acontecer no próximo domingo. Não aconteceu neste domingo, como dissemos aqui na matéria, né? Devido aí a um erro de impressão, portanto foi cancelada. Com certeza estarão se organizando para que as eleições aconteçam no próximo domingo com mais clareza, né? E é isso aí, sempre com confiança para as pessoas que vão estar aí escolhendo o seu conselheiro tutelar de Itabela. E nós, claro, a nossa equipe conversou, né? Conversou com o Edinaldo Porto, que é presidente aí do CDCM, né? Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente. A nossa equipe conversou novamente com ele e ele vai estar explicando aí o motivo claro para o cancelamento das eleições para os conselheiros tutelares de Itabela. Diretor, temos um bate-papo com o Edinaldo. Por favor, coloque aqui na tela. Tá aí o Colégio Arquimedes, né, com poucas pessoas, devido aí ao cancelamento, né? O Colégio Arquimedes, que é o local onde seria realizada e onde será também realizada no próximo domingo, dia 13, as eleições para a escolha aí do conselheiros tutelares de Itabela. São imagens aí do Colégio Arquimedes, está aí a sessão 04, né? Presidente do CMDCA, boa tarde. Fala pra gente o motivo desse adiamento, né, da votação aqui do Conselho Tutelar de Itabela. Boa tarde, Alex. Boa tarde, internautas do Bahia Dia a Dia. Houve o adiamento da eleição porque, ao entregar a cédula de votação para sessões,
foi identificado que a candidata Silvia Boina, que é do número 7, na cédula constava 09, o mesmo número da candidata Cirlândia, ou seja, tinha dois números 9 na mesma cédula. Foi um erro material que foi passado da gráfica juntamente para a comissão eleitoral, e a comissão eleitoral, durante a passagem de separar cédulas, carimbar, fazer toda a assinatura, que assinaturas são minha, nós não conseguimos identificar, nós não percebemos esse erro grotesco que teve. E aí hoje não seria possível a gráfica reimprimir novamente essas 6 mil cédulas. E por esse motivo eu decidi cancelar a eleição juntamente com o Ministério Público, que é o doutor Dinamário Mendonça, que estava aqui presente junto com a gente, junto com a nossa equipe, que estava aqui fiscalizando a eleição de tabela. E aí não seria possível a gráfica reimprimir novamente 6 mil cédulas em tempo hábil. E aí foi decidido cancelar a eleição, adiar para o próximo domingo, dia 13, para não prejudicar nem o eleitor, que ficaria com dificuldade em identificar o candidato, que é Silvia Boina, e também para não prejudicar a candidata Silvia, né, que foi a maior prejudicada, ia ter maior prejudicialidade no voto democrático de direito. E por esse motivo nós decidimos, juntamente com o MP, que é o Ministério Público, pelo cancelamento da eleição, que seria hoje, para o adiamento da semana que vem. Infelizmente foi um erro material, grotesco, a comissão, né, reconhece que houve essa falha humana, foi uma falha humana, uma falha técnica e uma falha de erro material pela troca, né? Mas domingo que vem a mesma equipe vai estar aqui preparada, todo mundo já está a postos, os mesários já foram avisados, os eleitores já estão cientes que terão eleição semana que vem. Então no próximo domingo o eleitor pode vir votar das 8 às 17 horas. Nós prometemos que a cédula estará correta desta vez. Ok, então, tá aí. As eleições para a escolha de candidatos a conselheiros tutelares de todo o Brasil acontece, né? Aconteceu aí em todo o Brasil e em tabela, infelizmente, aconteceu aí este imprevisto, né? Será que foi um imprevisto? Afinal de contas, existem muitas denúncias, né? Existem muitas denúncias, pessoas denunciando algumas irregularidades. Temos certeza que o presidente aqui do CDMCA é uma pessoa íntegra, né? Uma pessoa realmente de respeito, muito organizado em suas atividades. Mas alguma coisa de errado aconteceu e é isso aí. Então é preciso averiguar com mais firmeza, né? Com mais clareza, porque também, além disso tudo, deste imprevisto que aconteceu, segundo aí as informações, é uma má impressão, né? Será que a culpa foi da gráfica, dos organizadores? Enfim, são coisas que serão apuradas aí, mas a promessa é que no próximo domingo, como diz o Edinaldo Porto, né? Tudo estará organizado e irá acontecer normalmente as eleições. Afinal de contas, muita gente aí foram prejudicados, né? Muita gente foram prejudicados com o cancelamento. Teve pessoas da zona rural que vieram votar e infelizmente não aconteceu a votação, né? Perderam a viagem, deixou de realizar alguma atividade em sua casa ou até mesmo no seu trabalho e com certeza a maioria destas pessoas talvez, né? Não seria com certeza, mas talvez não votem no próximo domingo, né? Porque já deixou de realizar alguma atividade, talvez particular, para dar o seu voto, exercer o seu papel de cidadão, e a eleição foi cancelada devido aí uma má impressão, né? Pois é, e quem descobriu aí este erro? Este erro tá aqui, foi a Silvia, né? A Silvia Boina, ela que é uma das candidatas, né? Isso, nosso diretor, é uma das candidatas, e foi ela que descobriu que o seu número estava errado. Ela foi que denunciou, portanto, um dos motivos aí do cancelamento das eleições. A nossa equipe ouviu a Silvia, não é isso, nosso diretor? E vamos saber aí o que ela disse a respeito aí desse cancelamento das eleições para a escolha dos candidatos a conselheiros tutelares de Itabela. Nossa candidata, uma das candidatas, né? A Silvia Boina, ela que descobriu. E a nossa equipe esteve lá acompanhando, conversando com ela. Por favor, diretor, aqui na tela. Estou aqui com a candidata a conselheira tutelar de tabela, Silvia Boina, ela que descobriu ontem, né, que tinha um erro na cédula de votação quando ela foi votar no número dela.
Silvia, bom dia. Fala pra gente como é que foi que você descobriu, como é que você percebeu o erro na cédula de votação. Bom dia. Foi quando a gente foi tirar o lacre das urnas, né? Eu tava numa sala, em determinado momento, quando eu passei próximo à mesa, aí eu fui olhar, né, a cédula e vi, pude conferir que tinha até o número 6. Quando chegava do 6, já pulava pro 9, depois 8, depois 9 de novo. Aí eu corri atrás, né, fui lá e falei que tava errado. E aí o doutor Edinaldo, né, aí chegou, mandou paralisar tudo, foi ver se tinha condições da gente poder mudar, fazer alguma coisa. Só que eles me deram a ideia assim, de alguém lá falou, ah, vamos riscar na frente e botar o 07 de caneta. Aí eu falei, não, porque aí eu seria prejudicada. Eu tenho certeza, qualquer candidato que teria no meu lugar, faria a mesma coisa. E como é que foi, a partir daquele momento que eles perceberam o erro, como foi a partir dali? Em um momento eles foram omisso, não. O Reginaldo logo mobilizou todo mundo, tinha outra secretária que eu não sei, não lembro muito bem o nome. Eles ligaram para Montinho, ligaram para Monte Pascoal, mandou paralisar tudo. O doutor Reginaldo falou que ia resolver, né? Aí quando ele viu que não tinha como resolver, que estava muito em cima, que não tinha, né, que acho que a gráfica deu um probleminha, aí ele preferiu cancelar, adiar, né, e marcar para o domingo próximo. Mas em um momento ele, sabe, tentou de todas as formas fazer acontecer a eleição, só que não teve como. Você notou, você acha que houve esse intuito de burlar, de alguma questão assim, por parte da comissão, da eleição? Eu não acredito nisso, não. Eu acho que foi um erro humano, né? Eu acho que na hora que a gráfica foi imprimir, houve esse erro, né? Só isso. Eu não acredito que teve algum erro, que alguém queria fazer alguma falcatrua, não a comissão. Não acredito, não, porque o doutor Edinaldo é muito competente e muito responsável sobre isso. Obrigado. E se tiver alguma coisa que você queira falar, pode falar também. Gostaria de avisar a população, né, que voltasse, que retornasse às urnas domingo, né? Isso foi um erro humano, não foi um ou dois. Não vamos achar os culpados, né? E sim tentar consertar, né? Para que domingo corra tudo normal. E que eles possam ir às urnas e votar nos conselheiros. Daí, essa é a Silvia Boina, né? Foi ela quem descobriu aí este erro, né? Este erro gravíssimo para que pudesse acontecer o cancelamento das eleições para conselheiros tutelares em Itabela. Foi a Silvia, né? Ela esteve conversando com a gente aqui também, aqui no estúdio do Dia a Dia no Ar. Portanto, aí as eleições canceladas, né? Agora que foi um erro grotesco, foi, né? Sem dúvida nenhuma. Será que não perceberam esse erro antes de talvez aí começar as eleições? Realmente um absurdo, né? Um absurdo, e houve, portanto, aí o cancelamento das eleições. Eu gostaria de pedir ao nosso diretor aqui que colocasse novamente aqui as cédulas, né? As cédulas, tá aqui. 6, obviamente, na sequência, viria o número 7, né? Viria o número 7. Tá aqui o número 9, que é o da Silvia Boina. Como ela disse aí, ela tentou ainda, né, talvez organizar alguma coisa, arriscar, colocar na frente de caneta, mas aí, com certeza, estaria perdendo toda a credibilidade as eleições para conselheiros de tutelar de Itabela, né? Observe novamente aí, número 6, obviamente viria o número 7 na sequência e estava o número 9. É isso aí, como eu falei, houve muitas denúncias, né, muitas reclamações. E, enfim, chegou aí à conclusão de que as cédulas estavam erradas. Será que foi um erro de impressão? Vai estar sendo apurado aí, né? E vamos saber tudo isso no próximo domingo, dia 13, onde com certeza irá acontecer aí, né? Esperamos que aconteça e não aconteça esse erro novamente. Aí no próximo domingo, dia 13, onde serão escolhidos os candidatos a conselheiros tutelares de Itabela. Eleição marcada para o próximo domingo. E você vai estar acompanhando tudo aqui no nosso Dia a Dia no Ar, seu programa diário de informações, até às 13 horas com você. Continue participando pelo 98115-9495. É o nosso telefone. Você acompanhando o nosso programa aí também pelo Facebook, Instagram, YouTube e também pela plataforma do Bahia Dia a Dia. Na hora do seu almoço, na hora do seu descanso, você ficando muito bem informado com o nosso programa. O que estiver acontecendo aí na sua cidade, no seu bairro, na sua comunidade, estaremos mostrando para você. Se você tem aí uma sugestão de pauta, mande para cá.
pode mandar aqui para o nosso programa pelo telefone 98115-9495. Esse é o nosso telefone para você estar participando aqui do Dia a Dia no Ar até uma da tarde com você. Participe, 98115-9495. Bem, só para lembrar, né, as eleições aí para conselheiros tutelares de Itabela acontece no próximo domingo, dia 13, viu? No próximo domingo, você pode se preparar novamente aí para estar escolhendo o seu candidato a conselho tutelar de Itabela. Acontece no próximo domingo, dia 13. Ontem domingo, né, que aconteceu eleições aí para escolha de candidatos tutelares em todo o Brasil. Em todo o Brasil, é. Só Itabela, infelizmente, aconteceu este imprevisto aí e as eleições para a escolha do candidato a conselho tutelar foi cancelada aqui em Itabela. Segunda-feira, início de semana, 7 de outubro de 2019, você acompanhando o nosso primeiro programa aqui da semana e participando também, né? Pelo 98115-9495. Continue compartilhando nossas lives aí, né? Continue compartilhando. Muito obrigado pela sua companhia. É isso aí, participe. Nosso telefone 98115-9495. A galera já participando aqui com a gente. Daqui a pouquinho, nossos primeiros alôs, nossos primeiros recados para você acompanhando aqui a nossa programação. Muito bem, Itabela não aconteceu as eleições aí para a escolha dos conselheiros tutelares de Itabela, mas em Guaratinga, sim, eleição de conselho tutelar, foram eleitos aí cinco novos conselheiros tutelares em Guaratinga, lá as eleições aconteceram. Neste domingo, dia 6, aconteceu a eleição dos novos conselheiros tutelares em Guaratinga. Cinco candidatos foram eleitos para o mandato de 4 anos. A eleição contabilizou 2.523 votos, né? As pessoas compareceram. Durante todo o dia, a movimentação foi intensa para eleger os novos representantes. Com a eliminação das urnas nos povoados e distritos, os eleitores tiveram que se concentrarem em massa, né? Se concentraram em massa no Instituto de Educação de Guaratinga, onde apenas 6 urnas foram disponibilizadas. Os portões foram abertos às 8 horas da manhã. Houve muita reclamação por conta da falta de suporte para que os eleitores se pudessem agilizar a votação com agilidade, já que as urnas foram distribuídas em 3 salas e atendidas por ordens alfabéticas. Os portões foram fechados às 17 horas, com centenas de eleitores do lado interno do colégio, que não conseguiram votar no tempo determinado. A votação foi até às 20 horas e 30 minutos. Primeiro, Newton Badega, com número 19, né? Teve aí 776 votos. Segundo, Luian Gobira, número 17, 650 votos. Terceiro, Rogério Silva, número 11, com 644 votos. Quarto, Luan, conhecido como Tiquinha, né? Com número 6, teve 613 votos. E em quinto lugar, Ana Paula, com número 15, obteve 578 votos. Daí, portanto, os 5 candidatos eleitos em Guaratinga: Newton Badega, né, número 19, Luian Gobira, 17, Rogério Silva, número 11, e também em quarto, Luan Tiquinha, o apelido de Tiquinha, né, com número 6, e em quinto, Ana Paula, com número 15, né, obteve aí 578 votos. Esses são 5 candidatos eleitos a conselheiros tutelares em Guaratinga, onde as eleições aconteceram, tá? E você observou um grande número, né? Um grande número de eleitores compareceram em Guaratinga para eleger aí o seu candidato a conselheiro tutelar. Em Guaratinga, só aconteceu na sede do município, né? Na sede do município que foi realizada aí as eleições para a escolha dos candidatos a conselheiros tutelares de Guaratinga. 5, portanto, eleitos para o mandato de 4 anos no município de Guaratinga. Informações com credibilidade e imparcialidade, você acompanhando aqui no nosso Dia a Dia no Ar,
seu programa diário de informações, até uma da tarde com você. Obrigado, você já acompanhando o nosso programa, participando aqui com a gente, né? Compartilhando nossas lives pelas plataformas Facebook, YouTube, Instagram e pela plataforma do Bahia Dia a Dia. Obrigado a você acompanhando aí a nossa programação. Muito obrigado mesmo. Abraços a você de todo o extremo sul da Bahia, sempre com notícias de toda a nossa região. E então, mande vídeos para cá, mande vídeos, fotos, áudios, mande a sua sugestão de pauta aqui para o Dia a Dia no Ar, seu programa diário de informações, na hora do seu almoço, relaxando, descansando e, é claro, né, ficando muito bem informado com as informações aqui do Dia a Dia no Ar, até uma da tarde com você. Nosso telefone 981159495. Daqui a pouquinho, nossos primeiros alôs, né? Aos nossos internautas, essa galera muito legal que já está aí acompanhando o nosso programa Dia a Dia no Ar. De segunda a sexta, das 11h50 até as 13 horas, você acompanha aqui o nosso programa Dia a Dia no Ar. Muito obrigado a você de todo o extremo sul da Bahia e de outras regiões, acompanhando sempre aqui as informações do nosso programa. Pois é, vamos então a mais uma notícia, mais um destaque aqui do nosso programa, uma ocorrência policial, né? Dois jovens e uma criança de 4 anos são baleados em Eunápolis. A violência não para, né? Apesar do todo o trabalho aí da polícia, mas a violência não para. Dois jovens e uma criança de 4 anos baleados em Eunápolis. Dois jovens de 23 e 19 anos e uma criança de 4 foram baleados na noite de sábado, dia 5, no bairro Parque da Renovação, em Eunápolis. Conforme o delegado Bernardo Marques Pacheco, titular da delegacia do município de Eunápolis, que investiga o caso, ninguém foi preso. Segundo informações de Bernardo, né? Segundo aí as informações do delegado Bernardo Marques Pacheco, as vítimas foram atingidas na Rua da Renovação, por volta das 19 horas e 45 minutos, por dois homens que estavam em uma moto. Elas foram socorridas e levadas para o Hospital Regional de Eunápolis. Não há detalhes sobre o estado de saúde delas. O caso é investigado na Delegacia de Eunápolis. Tá aí, mais crimes na cidade de Eunápolis, né? A violência, infelizmente, não para. Aí foram dois jovens e uma criança de 4 anos, vejam só, uma criança de apenas 4 anos, também baleadas em Eunápolis. Foram levadas aí para o Hospital Regional de Eunápolis, mas até o momento não temos informações aí sobre o estado de saúde dessas pessoas baleadas em Eunápolis, juntamente dois jovens e uma criança de 4 anos. Esse é o Dia a Dia no Ar, seu programa de informações até às 13 horas com você, sempre com notícias de toda a nossa região, extremo sul da Bahia, né? Toda a nossa região, extremo sul da Bahia, você acompanha aqui no Dia a Dia no Ar e sempre participando aqui do nosso programa pelo telefone 981159495. Estamos aí no mês de outubro, né? O Outubro Rosa é uma prevenção aí contra o câncer de mama, também o colo de útero. E aqui no Dia a Dia no Ar você vai estar acompanhando reportagens especiais, entrevistas especiais com pessoas falando sobre esse tema que é muito importante, né? Você vai estar acompanhando aqui no Dia a Dia no Ar, sempre de segunda a sexta, trazendo muitas informações para você na hora do seu almoço. Participe pelo 981159495. Obrigado a você sempre compartilhando também aí as nossas lives, né? Temos, portanto, aqui mais uma ocorrência policial, né? Temos mais uma ocorrência policial. Você vai estar acompanhando aqui todas as notícias, as ações da Polícia Militar em toda a nossa região que estiver acontecendo. Vamos estar mostrando para você aqui no nosso programa Dia a Dia no Ar. Portanto, vamos agora a um pequeno intervalo, é rapidinho, e já já voltamos com mais informações para você. Me diga uma coisa, do que você tem orgulho? Eu me orgulho da minha filha, a primeira da família a se formar.
Orgulho de ter criado ele sozinha. Me orgulho da minha fé. Eu me orgulho de ser negra. Orgulho da minha casa. Eu que fiz. Pra você que enche o peito de orgulho, a gente enche o copo de Skin e brinda por você, você e você. Skin, orgulho de estar na sua mão. Beba com moderação. Cartão Viva Saúde. Descontos em consulta, conheça nosso cartão. A família merece o melhor. Viva Cartão Saúde, o melhor do Brasil. Tudo em desconto pra você. Esse cartão você pode confiar. Viva Cartão da Saúde. Viva, viva Saúde. Muitos motivos para amar e preservar nossa Mata Atlântica. Nela, há nascente de rios que abastecem nossas cidades, animais raros que escolheram essa área como passagem ou como morada. Aves coloridas encantam com seus diferentes cantos. Conheça e preserve este rico bioma que é também um dos mais ameaçados do planeta. Venha visitar a RPPN, Estação Veracel, e ter uma experiência encantadora. Nossa homenagem à Mata Atlântica. Muito bem, de volta aí com o nosso programa Dia a Dia no Ar, seu programa diário de informações. Foi rapidinho, né? Não deu tempo nem para tomar uma água, mas é isso. De volta aí o nosso programa com muita informação de toda a nossa região, extremo sul da Bahia, e você acompanhando aqui na hora do seu descanso, na hora do seu almoço, ficando muito bem informado com o nosso programa Dia a Dia no Ar. É sempre importante sua participação. Pode participar pelo 981159495. Envie vídeos, fotos, áudios e mande também a sua sugestão de pauta aqui para o Dia a Dia no Ar, de segunda a sexta com você. Eu sou o Fernando Rodrigues e até às 13 horas vamos estar juntinhos aqui no nosso programa. Desde já, obrigado a você pela companhia, você compartilhando nossas lives, claro, e acompanhando aí pelo Facebook, Instagram, YouTube, pelas nossas redes sociais e pela plataforma do Bahia Dia a Dia. É o nosso programa até uma da tarde com você, início de semana, segunda-feira, 7 de outubro de 2019, e muita informação para você aqui no nosso programa. Quero aproveitar aqui e mandar um grande abraço, nossa amiga Roseni, né? A Roseni Jesus dos Santos, ela dá um boa tarde aqui, boa tarde para você, Roseni. Obrigado, viu? Obrigado também aí pela sua companhia. Nossa amiga Célia Mota. Oi, Célia, boa tarde para você. Muito obrigado também, acompanhando aí o nosso programa. Lucas Henrique Seixas, um abraço para toda a equipe aí do Bahia Dia a Dia. Um abraço para você, Lucas Henrique Seixas, também acompanhando o nosso programa. Nosso amigo Rai Alves, oi, Rai. Ele colocou aqui, né? Joguem duro, galera. Estou assistindo. Saudades. A gente também está com saudades de você, viu, Rai? O Rai aí é em Salvador. É, nosso amigo Rai Alves, grande ator, né? Grande profissional, está acompanhando também aí o Bahia Dia a Dia. Apareça, apareça por aqui, Rai Alves. Estamos com saudades também de você, viu? Nossa amiga Merildes, alô Merildes. A Merildes Ferreira Costa está aí também acompanhando o nosso programa. Um grande abraço para você, uma ótima tarde. Um abraço aqui para meu amigo Gil Magalhães. Alô, Gil, um abração também, todos os dias está aí acompanhando aqui o nosso programa, né? Quero aproveitar e mandar um abraço também para o meu amigo Daniel, o Daniel que foi um dos organizadores aí do torneio de sinuca, ali no Colégio Estadual, né? No Colégio Estadual, no Ginásio de Esportes do Colégio Estadual de Itabela. Grande abraço, Daniel, está aí sempre também acompanhando o nosso programa, o torneio que foi um sucesso total, né?
Portanto, abraços e uma ótima tarde a todos vocês nos acompanhando. Que você tenha uma ótima semana. Nosso programa Dia a Dia no Ar, de segunda a sexta-feira, das 11h50 até as 13h, sempre com informações, com credibilidade e imparcialidade. O que estiver acontecendo, vamos estar contando aqui para você. Continue participando. Nosso telefone 98115-9495. É isso, vamos então, né? Como disse aqui agora há pouco, vamos a mais uma ocorrência policial. O que estiver acontecendo aqui, vamos estar mostrando para você aqui no nosso Dia a Dia no Ar. Você está vendo aí um veículo, né? Com perfurações de balas. É isso? Um veículo aí com perfurações de balas e é mais uma ocorrência policial que você acompanha aqui no nosso programa. Foi uma ação da polícia aí, né? Que recupera pertences de uma família mantida refém. Olha só, e aí você está vendo imagens de um veículo, né? Com muitas perfurações de bala. Isso aconteceu em Eunápolis. Toda uma família foi feita refém dentro da própria residência por 4 criminosos. Olha só que ousadia. Na manhã desta sexta-feira, dia 4, em um bairro nobre de Eunápolis, o grupo fugiu, levando aí vários pertences da família. A polícia foi acionada e rapidamente conseguiu alcançar os suspeitos, que resistiram, trocando tiros. Mas todo o material foi recuperado e um adolescente envolvido foi apreendido. Os suspeitos foram identificados e já são considerados foragidos. São eles, confira aí, os suspeitos identificados. Moisés Bandeira dos Santos, conhecido como Monge. Jadson dos Santos Rocha, conhecido, o Jadson dos Santos Rocha, conhecido aí como Dujal, né? Dujal. E Zeilton de Jesus Cerqueira, conhecido como Bodana. Todos eles têm os seus apelidos, né? E de acordo aí com a polícia, era por volta das 7h da manhã, quando os homens invadiram uma residência. Com muita ousadia, invadiram a residência e mantiveram 5 pessoas reféns. A quadrilha levou aí televisores, celulares, notebooks. É isso aí que os bandidos levaram, né? Vários outros itens, além de um veículo Land Rover Discovery. Logo após os fatos investigadores, né, foi realizado buscas aí em bairros da cidade de Eunápolis. Foram realizadas aí várias buscas, né? E quando localizaram o veículo que foi roubado durante perseguição, houve uma intensa troca de tiros, né? Houve aí uma intensa troca de tiros. Mas os ocupantes do veículo conseguiram fugir por uma plantação de café próximo à zona urbana do município. Na continuidade das diligências, os policiais identificaram um imóvel no bairro Aeroporto, ali em Eunápolis, né? Um imóvel no bairro Aeroporto, onde houve troca de tiros e um adolescente foi apreendido no local. Foram recuperados 73 itens roubados durante o assalto. O carro também foi recuperado. Como você viu aqui nas imagens, né? Esse é o adolescente. O adolescente. E você viu nas imagens o veículo totalmente cheio de balas, né? Houve uma intensa troca de tiros. Os bandidos realmente são ousados, né? Trocaram tiros aí com a polícia. Daí os suspeitos, né? Você vendo imagens aqui dos suspeitos desses veio 73 itens, veja só, celulares, notebooks, computadores, tudo isso foram levados, inclusive este veículo aí, né? Um Land Rover Discovery foi levado também pelos bandidos, mas a polícia agiu fazendo buscas em toda a região e conseguiram recuperar 73 itens roubados desta família que ainda foi mantida refém. Tá aí, parabéns à ação da polícia, a polícia que recuperou esses pertences de uma família mantida refém em Eunápolis. Informações aqui do nosso programa Dia a Dia no Ar.
até 1 da tarde, informações com credibilidade e imparcialidade. Tudo o que estiver acontecendo aqui na nossa região, no extremo sul da Bahia, você vai estar acompanhando aqui no nosso programa Dia a Dia no Ar. É isso aí, participe pelo 98115-9495. É o nosso telefone, 98115-9495. Hora certa para você, agora são 12h34, meio-dia e 34. Você começando a semana, começando o dia muito bem informado com o nosso programa Dia a Dia no Ar. Mandar abraços aqui, mais uns abraços aqui, meu amigo Romário Silva Santos, né? Mande um alô aí para Romário. Alô, Romário. Grande abraço, viu? Uma ótima tarde para você. Está aí ouvindo o nosso programa. O Romário, que é aí do bairro Ouro Verde, né? Grande abraço, nosso amigo Romário, também acompanhando aqui o nosso programa. Muito obrigado, viu, pela sua companhia. Você acompanhando aí pelo Facebook, Instagram, YouTube e também pela plataforma do Bahia Dia a Dia. Abraços, nossos amigos aqui do Barateiro, né? Supermercado Novo Barateiro, aí com show de prêmios para você. Abraços, nosso amigo Leandro, também a Lio, né? Está aí também todos os dias acompanhando aqui a nossa programação do Dia a Dia no Ar. Nosso telefone 98115-9495. Pode enviar fotos, vídeos, áudios e mandar também a sua sugestão de pauta. E aí, fez algum vídeo inusitado? Fez algum vídeo? Gravou uma reportagem legal aí? Mande aqui para nós, você repórter cidadão, você repórter cidadão, acompanhando o nosso programa, né? Portanto, pode mandar aí o seu vídeo pelo 98115-9495. Um abraço aqui, meus amigos, do Cartão Viva Saúde, né? Cartão Viva Saúde. Aí, o Cartão Viva Saúde com promoções especiais. É isso. O Cartão Viva Saúde lança um plano Kids com consultas pediátricas por apenas R$ 20,00. Olha só que beleza. O Cartão Viva Saúde lançou mais um plano de vantagens para moradores da região. O plano Kids é voltado para o público infantil, com descontos aí expressivos em consultas médicas e odontológicas, exames e procedimentos. Ideal para pais que prezam pela saúde dos filhos, unindo qualidade e economia. O plano é disponibilizado para crianças de 0 a 12 anos, com mensalidades fixas de R$ 35,00. E para famílias que tiverem mais de um filho, o Cartão Viva Saúde oferece desconto especial de lançamento. Aderindo ao plano, a criança terá direito a consultas médicas e odontológicas a partir de R$ 20,00 e até 50% de desconto em exames, exames laboratoriais e de imagem, uma aplicação de flúor ou restauração simples. Por exemplo, sai pelo preço aí de R$ 20,00. Mais informações pelos telefones 73-3281-6369. Repetindo, 73-3281-6369. Promoção muito legal aí do Cartão Viva Saúde. Tá aí, é o Cartão Kids Saúde. Viva mais! Portanto, vem pro Viva! Promoções especiais, vou repetir novamente o telefone aqui, é o 3281-6369. Adquira já promoção especial aí para criança, se você tiver mais de um filho, né? Pode ter desconto aí de até 50%. Uma consulta ficar por apenas R$ 20,00. Preço muito bom, né? É o Cartão Viva Saúde trazendo esta grande novidade aqui para toda a nossa região. Aproveite! 12h39, meio-dia e 39, você ficando muito bem informado com o nosso programa Dia a Dia no Ar, de segunda a sexta, né? O nosso programa Dia a Dia no Ar, sempre com informações de toda a nossa região, extremo sul da Bahia. Você pode continuar participando, compartilhando nossas lives. O nosso telefone é o 98115-9495. Fique à vontade e participe aqui do nosso programa Dia a Dia no Ar. Obrigado a você de Itabela, né? Você aqui da nossa Itabela, você de Guaratinga, meus amigos em Itajimirim. Alô, a galera de Arraial, tem uma turma muito legal em Arraial. Quero aproveitar aqui, mandar um abraço para o Mazinho, né?
É, nossos amigos aí do Bar e Mercearia do Mazinho também, acompanhando a nossa programação sempre em Arraial da Ajuda. Um abraço, nossos amigos aí do bairro Alto do Vilas. Essa turma também sempre acompanhando o nosso programa. Meus amigos em Trancoso, você é de Santa Cruz Cabralha, Porto Seguro. Um abraço aqui para o nosso amigo Dentinho, em Itamaraju. É a turma de Itamaraju também, acompanhando aí a nossa programação. Um grande abraço a todos vocês, viu? Toda a região extremo sul da Bahia, acompanhando aqui o nosso programa Dia a Dia no Ar, seu programa diário de informações, na hora do almoço, na hora do seu descanso, ficando muito bem informado com a nossa programação. Mais uma ocorrência policial. A polícia militar prende aí trio, prende um trio que planejava assaltar uma casa lotérica. Aí vamos ver fotos e imagens aqui do trio, tá aí, olha só. Os indivíduos, um trio que planejavam assaltar uma casa lotérica. Tá aí você ouvindo, você vendo, né? Imagens de armas, celulares, desse trio que planejava assaltar uma casa lotérica, né? Porque não vão trabalhar, né? Planejando aí assaltar uma casa lotérica. A polícia militar prende um trio que planejava assaltar casa lotérica. Três suspeitos foram presos na madrugada deste domingo, dia 6, por volta das 2 horas da madrugada, na Praça Castelo Branco, centro da cidade de Itamaraju. De acordo aí com a polícia, eles estariam planejando assaltar uma casa lotérica na cidade de Itamaraju e um posto de combustível na cidade do Prado. Foram presos o William Borges da Silva. Ele tem 25 anos, também Iago de Jesus da Silva, de 18 anos, e Edson Silva de Jesus, 19 anos. Conforme a polícia, eles confirmaram o plano, confirmaram o plano aí de assaltar uma casa lotérica. Com um deles, foi encontrada uma pistola Airsoft, com características bem próxima a uma arma de fogo e facilmente confundida pelas vítimas durante ações criminosas. Aí, portanto, os jovens, né? Todos jovens, 18, 19 anos, planejando aí assaltar uma casa lotérica em Itamaraju. E também planejavam assaltar aí um posto de combustível no Prado. Não é brincadeira não. Tá aqui novamente imagens, né? Dos indivíduos presos aí. A polícia militar agiu rápido e prendeu aí esses três elementos que tentavam assaltar uma casa lotérica em Itamaraju e um posto de combustível no município do Prado. Vamos ouvir o que eles falaram. Você mora onde, William? Moro em Arraial. Você veio de quem? Veio mais quem? De lá. Veio ele aqui. Ele quem? Edson. Qual a sua programação aqui na cidade? A minha programação era... É onde eu falei que eu ia roubar uma lotérica, né? Que casa lotérica? Da onde? Aqui tá mais da Cidade Baixa. Com que arma? Nós não tem não arma não. A gente tá com esse simulado aí, vocês pegam na mão dele aí. Que simulado? De pistola. Com esse que vocês iam assaltar? Foi o que nós temos. Além de vocês dois, quem mais ia assaltar? Não, esse aí eu não... Não tinha mais gente, não. Quanto tempo você ficou no Porto Seguro? Eu moro lá ainda. Tem 9 meses agora, fazer 10. Quer dizer, a casa caiu pra você, viu? Bora, e a cidade? Onde mais você ia assaltar além de Itamaraju? Além de assaltar? Sim. Da lotérica, tá de baixo. Além de Itamaraju, onde mais? No Prado. Aonde? No Poço de Afluida. E cadê outra arma? A outra arma que está com o não vai aparecer hoje, não vai? Eu não sei como são, se eu soubesse, eu ia falar. Só tem essa aí? Comigo é só essa aí, que também é dele, também não é minha. Mas estava com você na cintura.
e acabou confessando o crime. Eles mesmos confessaram um crime aí, que iriam assaltar uma casa lotérica e também um posto de gasolina, um posto de combustível na cidade do Prado. A polícia agindo rápido e prenderam aí os elementos. Parabéns aí novamente à Polícia Militar pela ação rápida, evitando aí este assalto à casa lotérica e a posto de combustível na cidade do Prado. Por falar em ocorrências policiais, né? A Polícia Militar de Itabela está de parabéns, porque está disponibilizando aí um Disque Denúncia. Se você tem aí alguma informação sobre algum crime ou sobre bandidos, agora tem um Disque Denúncia, com certeza você não precisa se identificar, né? É isso aí, Disque Denúncia. É o quarto pelotão de Itabela. Anote aí o telefone, tá aí na sua tela, né? A Polícia Militar de Itabela, 739-8118-4895. Anotou? Vou repetir novamente aqui para você, viu? É a Polícia Militar de Itabela disponibilizando aí um Disque Denúncia. Qualquer coisa suspeita, você pode informar a Polícia Militar de Itabela, o quarto pelotão, 73, é fone zap, viu? Fone zap 739-8118-4895. Parabéns à Polícia Militar de Itabela também por mais esta ferramenta, né? Esse fone zap aí que é o 981-18-4895. Qualquer denúncia que você tiver aí, obviamente não precisa se identificar, é só discar para 981-18-4895. Telefone do quarto pelotão da Polícia Militar de Itabela. Informações com credibilidade e imparcialidade aqui no nosso programa Dia a Dia no Ar, seu programa diário de informações, até uma da tarde com você, notícias de toda a nossa região, extremo sul da Bahia, né? Um abraço aqui, nosso companheiro, nosso amigo Adson Rodrigues. Alô, Adson Rodrigues, um grande abraço e uma ótima tarde aí para você também, viu? Nosso amigo Adson Rodrigues está aí também acompanhando o nosso programa. Agora são 12 horas 46 minutos, meio-dia e 46. Informações de toda a nossa região, extremo sul da Bahia. Você acompanhando aqui no Dia a Dia no Ar e participando pelo 98145-84, ou melhor, 8115, né? 8115 é o nosso telefone, 9495. Pode mandar o seu vídeo, suas fotos, seu áudio, a sua sugestão de pauta aqui para o nosso programa Dia a Dia no Ar. Até logo mais, uma da tarde com você. Na hora do seu almoço, na hora do seu descanso, você ficando muito bem informado com a nossa programação, compartilhando nossas lives e acompanhando o nosso programa pelas redes sociais, pelo Facebook, Instagram, YouTube e pela plataforma do Bahia Dia a Dia. Vamos então falar de futebol? Esse final de semana teve Campeonato Brasileiro, né? Teve Campeonato Brasileiro. O Flamengo continua mais líder do que nunca, né, Josiel? Pois é, o Flamengo mais líder do que nunca, abrindo aí 5 pontos de vantagem, né? Do segundo colocado, que é o Palmeiras. É isso aí, houve uma rodada muito interessante neste fim de semana. Aqueles times que estavam na zona da degola conseguiram sair, outros entraram, outros continuam por lá. E enfim, assim foi o Campeonato Brasileiro neste fim de semana. Mas vamos falar também aqui da nossa região, né? Porque Porto Seguro, goleia aí, vitória da conquista e encaminha classificação para o Intermunicipal. É isso aí. Porto Seguro goleando vitória da conquista. Porto Seguro goleia vitória da conquista aí e encaminha a classificação no Intermunicipal. A seleção de Porto Seguro deu um importante passo rumo à classificação para as oitavas de final do Campeonato Intermunicipal, jogando fora de casa na tarde deste domingo, dia 6. A equipe goleou vitória da conquista por 4-1 pelo jogo de ida da terceira fase. Na decisão, que será no próximo domingo, dia 13, os porto segurenses podem perder por 2 gols de diferença para seguir na competição. Outra seleção que construiu uma boa vantagem foi Itambé, que venceu Ibicaraí. Longe dos seus domínios. No próximo encontro, a equipe pode perder por 1-0 para carimbar a classificação. Tá aí. Campeonato Intermunicipal rolando, né? Itabela ficou de fora, mas tá aí rolando o Campeonato Intermunicipal. E Porto Seguro
abre uma vantagem muito importante fora de casa, longe dos seus domínios, goleou aí a seleção de Vitória da Conquista por 4-1. Pode perder no próximo jogo aí, né? Por uma diferença de 2 gols, que está classificada para a próxima fase do Campeonato Intermunicipal. É isso aí, que legal, né? Sempre bom acompanhar o futebol aqui de toda a nossa região. Tá aí você vendo a seleção? A seleção de Porto Seguro, diretor, é isso? A seleção de Porto Seguro, né? E Itabela, vamos saber, né? Já que estamos falando aí do Intermunicipal, vamos saber aí quando é que Itabela voltará a disputar o campeonato municipal, né? Pois é, ficou de fora novamente este ano. Aliás, um campeonato, né, que atrai muitas pessoas ao estádio aqui de Itabela. É uma coisa muito bacana, sem dúvida nenhuma. As pessoas gostam de estar acompanhando a seleção. Itabela, que já esteve muito longe em competições do Intermunicipal, e as pessoas, com certeza, os jovens, adultos, enfim, senhoras, crianças, todos gostam de ir ao estádio acompanhar aí o campeonato intermunicipal, acompanhar o esporte em geral. Vamos estar aí atentos para saber quando é que Itabela voltará ao campeonato intermunicipal. E parabéns aqui à seleção de Porto Seguro, que longe de casa, fora dos seus domínios, goleou Vitória da Conquista, dando um passo muito importante aí para a final, para a próxima fase, né? A próxima fase do campeonato intermunicipal. São 12 horas 51 minutos, meio-dia e 51. Você acompanhando aqui as informações do programa Dia a Dia no Ar, sempre na hora do seu almoço, na hora do seu descanso, você acompanhando a nossa programação, ficando muito bem informado e participando aqui pelo 981159495. Abraços aqui aos nossos amigos aí do cartão Viva Saúde, né? Que lançou o plano Kids com consultas pediátricas por apenas R$20. Grande abraço aí a toda a turma do cartão Viva Saúde. Só para lembrar novamente, né, gente? No próximo domingo, dia 13, irá acontecer aí as eleições para a escolha dos candidatos a conselheiros tutelares de Itabela, né? A eleição que foi adiada neste domingo, devido aí problemas nas cédulas, será realizada no próximo domingo no Colégio Arquimedes. É isso aí, teremos mais uma semana de preparação aí para que no próximo domingo tudo ocorra normalmente, né? Você possa estar lá exercendo o seu papel de cidadão e escolhendo o seu candidato a conselheiro tutelar de Itabela. Eleições marcadas para o próximo domingo, dia 13, conforme informou aqui o Edinaldo Porto, né? Presidente aí do Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente. Ele que é organizador aí das eleições para a escolha dos candidatos a conselheiros tutelares de Itabela. Guaratinga ocorreu tudo normalmente, né? Aconteceu em Guaratinga aí e elegeu cinco candidatos agora eleitos a conselheiros tutelares de Itabela. Você acompanhou aqui no nosso programa e as eleições do próximo domingo estaremos também acompanhando e mostrando aqui tudo para você. Agora são 12 horas 52 minutos. Meio-dia e 52, seu programa diário de informações, até 1 da tarde. Continue participando, fique à vontade, continue compartilhando nossas lives. O nosso telefone é o 981159495. E olha só, uma última notícia aqui, né? Estaremos trazendo uma última notícia aqui no nosso programa, dentro de instantes, porque eu quero mandar um abraço aqui para os meus amigos aí do Supermercado Novo Barateiro. Está aí com um show de prêmios para você. É isso aí. Teremos sorteio de 2 motos 0 quilômetro. Você que está fazendo as suas compras diariamente aí no Supermercado Novo Barateiro, acima de R$50, exija o seu cupom para concorrer a um show de prêmios aí no Supermercado o Novo Barateiro. Grande abraço, nossos amigos Leandro e Lio, né? Nossos amigos Leandro e Lio, sempre também aí acompanhando aqui o nosso programa. Uma ótima tarde para você, para vocês, nos acompanhando, participando aqui do nosso programa Dia a Dia no Ar. Até 1 da tarde, com muita informação para você. Tem aí algum vídeo inusitado? Fez alguma reportagem? Você mesmo, você repórter cidadão?
pode ficar à vontade e mandar aqui para o nosso programa Dia a Dia no Ar. Este mês de outubro é o mês do Outubro Rosa, né? Como dissemos aqui, estaremos trazendo reportagens especiais para esse programa, para esse tema importante, que é o Outubro Rosa, a prevenção aí do câncer de mama e também do colo de útero, tá certo? Este mês ainda de outubro estaremos trazendo aqui reportagens, entrevistas importantes sobre o tema aí, sobre o Outubro Rosa, e você vai estar acompanhando tudo aqui no nosso Dia a Dia no Ar. Muito obrigado sempre pelo carinho. Manda um abraço aqui, nosso amigo Japão Silva. Alô, Japão, aqui seu amigo Japa. Oi, Japa, boa tarde para você, viu? Obrigado, obrigado também aí, nosso amigo Japa, acompanhando o nosso programa, acompanhando aqui o Dia a Dia no Ar, até uma da tarde com você. Trazendo, portanto, aqui uma última informação. Irmãos morrem após moto em que estavam ser atingida por carro na BR-367. Dois irmãos morreram após a motocicleta em que estavam ser atingida por um carro na BR-367, a BR-367, que dá acesso a Porto Seguro, altura de Porto Seguro aí, na noite de domingo, dia 6. Conforme a Polícia Rodoviária Federal, a PRF, o acidente ocorreu no quilômetro 30, por volta das 19 horas e 30 minutos, nas imediações de uma universidade. Não há detalhes sobre as circunstâncias do acidente. Apesar disso, informações preliminares apontam que o carro atingiu o fundo da motocicleta. Ronei Bispo dos Santos e Jéssica Bispo dos Santos não resistiram aos ferimentos e morreram no local. Os corpos foram encaminhados para o Departamento de Polícia Técnica, DPT, da região. Não há informações sobre o sepultamento. O motorista do veículo não foi encontrado. Entretanto, o carro dele foi apreendido. O caso é acompanhado pela Polícia Civil. É isso, a Polícia Civil que está aí investigando o caso, né? O carro atropelou aí e duas pessoas vieram a óbito no local deste acidente que ocorreu na BR-367, quilômetro 30, já altura aí do município de Porto Seguro. E é isso, nosso Dia a Dia no Ar, seu programa diário de informações. Você participando sempre aqui do nosso programa pelo 981159495. Você sempre participando de segunda a sexta, das 11h50 até 1 da tarde. O nosso programa vai chegando aí ao seu finalzinho, né? De volta amanhã. Nosso programa retorna amanhã a partir das 11h50, é isso aí, a partir das 11h50, sempre trazendo muita informação para você na hora do seu almoço, na hora do seu descanso. Quero, portanto, deixar aqui um grande abraço a todos que nos acompanharam até agora, né? Compartilhou nossas lives, que acompanharam aí pelo Facebook, Instagram, YouTube e pela plataforma do Bahia Dia a Dia. Um abraço aqui do Fernando, uma ótima tarde para você, a todos uma ótima semana e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, tchau.